Cinema Especial, Guerra nas Estrelas. Oferecimento Volkswagen do Brasil, qualidade e tecnologia do líder. Zacarias, para que as festas sejam ótimas, passe antes no Zacarias. Edulcora, o sabor que a gente jamais esquece. Há muito tempo, numa galáxia muito, muito... Janeiro, R2 e 3PO, os robôs mais enrolados do universo, vão agitar as tardes de domingo. Oh. Sabotagem? Oh, não! Nosso mestre está perdido! Os heróis de guerra nas estrelas, em novas e perigosas aventuras. Ah! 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 Droids, estreia dia 10. Vem quente, agite com a gente. Não dá pra resistir. As ofertas do Zacarias estão na boca do povo. Rodas esportivas Mangels pra pouco, só 1.900 à vista ou em 5.550. É por isso que todos dizem: Zacarias é o Legítimo Drops do Cora, o sabor que a gente jamais esquece. As ofertas do Zacarias estão na boca do povo. Rodas esportivas Mangels pra pouco, só 1.900 à vista ou em 5.550. É por isso que todos dizem: Zacarias é um ótimo. Amanhã, Roberto Carlos, especial. Viajo na luz das estrelas. O lançamento do novo disco. Vem ficar comigo. Os amigos, os grandes sucessos. Lembrar, eu existo, vale pensar. Roberto Carlos, especial. Amanhã, depois de Mandala. Oferecimento All Date. Beba com prazer, sirva com orgulho. By Fresh, o único purificador de ar com raptor de odores. Amortecedores Monroy, famosos no mundo inteiro. Esmalte Monange, para pessoas sensíveis e românticas. E Posto São Paulo, esperando por você à beira de qualquer caminho. Lá vai um típico cara pálida pegar uma sombrinha na praia. E lá vai um típico pele vermelha se esconder do sol. E aí vai o sol de verão brilhar na praia. Sol de verão, a estrela do verão. Eu não vou mais morar com vocês. O quê? Isso é motivo pra comemorar? Mas é por um bom motivo. Ai, fala logo. Não, gente, vocês são minhas melhores amigas. E foi incrível esse tempo que nós moramos juntos. Ai, mas fala. Eu adoro você. Pronto, vai. Mas eu estive pensando, eu e o Guilherme... Ah, não. Que nós vamos morar juntos. Bons amigos merecem Smirnoff. O Verão Ouro do Banco do Brasil foi criado para você curtir suas férias sem problemas. De saída, deixe suas contas para a gente pagar. Depois conte com todas as nossas agências para tudo. O cheque ouro no verão vale o dobro. E você pode descontar onde tem o caixa ouro. Neste verão, o sol tá para todos.
para todos os que têm o Verão Ouro do Banco do Brasil. Você chega lá. Gente, olha o que está passando. Vamos assistir Casablanca? Ah, não, de novo. Que tal uma comédia italiana? Ah, assim, tipo... La Pistola. Não, eu queria ver um filme forte. Rocky, o Lutador. Não, eu queria assistir um drama daquele gentilhamente, um filme sério, denso. Luísa Rebelde. Ah, o que eu queria mesmo era ficar aqui assistindo Smirnoff on the Rock. Esse filme é bom, hein? Bons amigos merecem Smirnoff. Em 87, o Banorte cresceu e fez amigos em todo o país. Vamos comemorar. Um brinde à amizade. Banorte, um amigo na praça. Em janeiro, sucessos do cinema. Nas noites de segunda, Festival de Verão. Tubarão 2, Medo e Tensão, numa cidade de veraneio. Conan, o Destruidor, com Arnold Schwarzenegger. Selvagens da Noite, a guerra das gangues nas ruas de Nova York. Caravana da Coragem, uma viagem pelo mundo encantado dos Ewoks. Gru, uma incrível luta pela liberdade. Hangar 18, seres extraterrenos ameaçando a segurança da Terra. A Lagoa Azul, Brooke Shields, Christopher Atkins e a beleza selvagem de um mundo tropical. O Império Contra-Ataca, Harrison Ford e Mark Hamill numa odisseia de perigo e emoção. Festival de Verão, toda segunda a partir do dia 4. Vem quente, agite com a gente. Boa noite. Vamos fazer uma pequena pausa nessa incrível guerra espacial para levar até vocês os destaques do Jornal da Globo desta noite. A inflação de 87 é a maior em toda a história do Brasil. O IBGE divulgou hoje a inflação de dezembro, 14,14%. O total do ano passa de 365%. No sul do Pará, garimpeiros deixam Serra Pelada e bloqueiam uma das principais vias de acesso à cidade de Marabá. E nos Estados Unidos, um treinamento contra incêndio deixa tonto o serviço secreto na Casa Branca. O Jornal da Globo começa logo depois do filme Guerra nas Estrelas. E nós esperamos vocês, com certeza. Até já. Matrimônio à Italiana. Sucesso Globo Vídeo. Nesta quarta, Chico Anísio Show Especial. O encontro de Chico Anísio e seus personagens. Eu dei o Apolo pra senhora. É, e aquilo é coisa que se dê pra alguém? A nova e arrebatadora paixão de pureza. A bronca de Bento Carneiro. Haroldo, o novo mestre de Calunga. Cascatinha, uma boa surpresa. Alberto Roberto, entrevistado de Neide Taubaté. Qual é o seu prato predileto? Sendo de louça, estando bem lavado, eu como em qualquer um. Chico Anísio Show, especial, nesta quarta, depois de Mandala. Oferecimento Tintas Coral, pintando tudo aparece, tudo muda com coral. Baigon, se mata baratas, coitado dos outros insetos. E Ping Pong Extra Macio, o chicle de bola que dá pra turma toda. O anúncio da inflação de dezembro confirma, a caderneta de poupança foi o investimento mais rentável do ano. Veja no Globo Economia o que os diferentes tipos de investimento fizeram com o seu dinheiro este ano. O dinheiro aplicado na caderneta compra mais coisas hoje do que comprava há um ano atrás. Em compensação, o dinheiro aplicado em ações não compra nem a metade.
O Globo Economia começa logo depois do Jornal da Globo. Até já. Oferecimento American Express Card. Entre para esse mundo exclusivo. Gente grande vive falando que maciez é importante. Sabe que eles têm razão? Os cotonetes Johnson & Johnson são feitos com puro algodão Johnson. Na quantidade certinha, quanto mais macio e absorvente. É, gente grande também sabe da coisa. Cotonetes Johnson & Johnson. Depois do banho, o carinho macio e absorvente. Cliente do Banco Real tem sempre o melhor. Tem cartão Real. Companhia perfeita para qualquer hora, do dia ou da noite. Cartão Real. O melhor está no Real. Bons serviços, bons negócios. Só minha avó me entende. Ela me dá um remedinho que acaba com essa dor de barriga na hora. Leiba, há 60 anos regulando os intestinos do Brasil. Não sei não, mas acho que vou ficar no tibeiro. É meu, vou chegar. Hollywood Rock apresenta Duran Duran, Marina, Simple Minds, Ira, UB40 e Lulu Santos. Hollywood Rock, de 6 a 9 de janeiro na Praça da Apoteose no Rio e de 13 a 16 de janeiro no Estádio do Morumbi em São Paulo. Hollywood Rock. Ingressos à venda nas agências do Banco Bamerindus. Dose dupla da Protótipo. A cada filme revelado, duas cópias de cada foto. A cada três filmes, grátis, uma maleta térmica. A cada três filmes, você ganha este balde de gelo. Pepsi Music apresenta o maior show de todos os tempos. Tina Turner. Depois de sacudir o mundo, ela vem emocionar São Paulo. Tina Turner. Dias 9 e 10 de janeiro no Pacaembu. Convidado especial, Zero. Tina Turner. Ingressos à venda no MAP e nas lojas Wrangler. Patrocínio, Wrangler. Jeans com conteúdo. Pepsi, o sabor da nova geração. Eu tô legal pra dirigir. Já tomei uma xícara de café forte. Uma boa chuveirada. Eu posso pegar o volante. Basta um pouco de ar fresco que eu fico em forma. Acredite, bebida e direção não se misturam. O paulistano se prepara para viajar no ano novo e já é muito grande o movimento no terminal rodoviário Tietê. A luta interna no PMDB. Os autênticos querem definir logo os candidatos do partido à presidência da República. Veja logo mais no SPTV terceira edição. Até já. É bom ficar contente. O melhor dessa vida é você estar feliz. É bom sentir desejo, não há nada no mundo melhor que a união. Deixar essa magia, agindo livremente, e o palhaço que é, é o coração da gente. É forte também na amizade. Eu tenho a mesma luz que você e gasto menos, ó. Lâmpada Econolux na sala. No quarto, Econolux. Na cozinha, Econolux. No banheiro, Econolux. Econolux, a lâmpada da GE que ilumina mais do que consome. Ei, entre um voo e outro, que dá um cafezinho? Se tiver café seleto aí, tudo bem. Puro café seleto, qualidade que vale mais.
Cinema especial Guerra nas Estrelas.